Essa expressão, eu não sou mulher de Olá, surgiu mais ou menos assim. Antigamente existia aqui em São Paulo uma livraria na Rua Marconi chamada Café Jaraguá, que era uma leiteria que também era frequentada por pessoas da alta sociedade. Eu não era da alta sociedade, mas também ficava ali com os meus amigos. Um dia eu entrei na leiteria sozinha e o Maurício Barroso, que era meu amigo, estava ali numa roda de granfinas. E como eu era sambista, ele quis fingir que não me conhecia. Quando eu passei, ele fez assim um tchauzinho e disse bem baixinho: olá! E continuou conversando, não deu a menor bola. E eu fiquei doida com aquilo, menina. Então eu cheguei perto dele, fui sujando logo com a barriga e disse assim: olha aqui, sabe de uma coisa, Maurício? Eu não sou mulher de Olá! E vai pra puta que te pariu! E o Caetano Veloso, eu amo. Aliás, eu gravei uma música do Caetano e pretendo gravar mais algumas. Depois do Noel Rosa, o Caetano Veloso é o autor. O que mais? Nossa, se eu pudesse, eu gravava tudo dele. Estamos aqui no tabuado, feito de ouro e prata e de filó de nylon. Eles querem salvar as glórias nacionais, as glórias nacionais. Coitados, ninguém me salva, ninguém me engana. Eu sou alegre, eu sou contente, eu sou sem grana. Eu sou valente, eu sou samba. A voz do mundo, os pés do corpo, a vez do mundo, a paz do mundo, a vez do mundo. Na glória, na glória, na glória, na glória. Canto como um mundo em roda, eu e o Paulinho da viola. Viva Paulinho da viola.